host Lívia Andrade descobre doença grave. A apresentadora do SBT Lívia Andrade descobriu que está sofrendo de uma grave doença. Ela contou neste último sábado, dia 28 de novembro de 2020, aos seus fãs. Isso porque ela foi diagnosticada com um novo coronavírus. A Beldade usou as redes sociais para falar como soube da doença e também para tranquilizar os admiradores. Ela contou que o estado da doença no Brasil está bem avançado, pior do que há alguns meses, e pediu que todo mundo se cuidasse, usasse máscara, lavassem as roupas assim que usou durante o dia, usassem álcool em gel, todos os cuidados necessários e devidos, e se puder, ficasse em casa, porque ela disse que isso é muito sério. Então, basicamente, foi isso, pessoal. Comentem aqui se vocês já tiveram a Covid-19, infelizmente, ou alguém da sua família. Deixem um like e até as próximas notícias aqui no canal.